Essa é a minha última semana de trabalho, então eu decidi vlogar pra vocês. Eu sei que vocês gostam de vlog de rotina, então eu decidi vlogar minha última semana porque é a última oportunidade que eu tenho pra mostrar pra vocês como que é um pouco o meu trabalho. Pra quem caiu aqui de paraquedas, meu nome é Julia, eu me formei numa faculdade nos Estados Unidos no ano passado e agora eu tô no meu ano de OPT, o que é quando você se forma, você pode tirar um ano de visto de trabalho. E esse meu visto tá acabando essa semana. Hoje é terça-feira, eu ia gravar ontem, mas acabou ficando corrido, mas decidi começar a gravar o vlog hoje e meu visto acaba na sexta, que é o meu último dia. Nossa, tô meio maluca da cabeça. Eu tô me arrumando pra ir pro trabalho, tô um pouco atrasada no caso. É isso, hoje eu tô... Também tô meio corrida, tenho umas coisas pra fazer, mas vou tentar mostrar o máximo pra vocês. Se você já viu o vídeo aqui no meu canal, tipo, eu mostrando assim o meu trabalho, você sabe que eu não tenho um escritório só pra mim, né? No meu escritório que eu trabalho, tem outras pessoas lá, agora a gente tá com 4 pessoas lá. Então, eu não gosto de ficar gravando muito no escritório, porque tem mais gente, enfim. Mas hoje eu tenho que gravar um vídeo e eu tenho 2 reuniões, inclusive eu tenho a minha última reunião do departamento. Toda terça a gente tem reunião do departamento, né? E hoje eu tenho minha última reunião, não sei como me sentir. Eles perguntaram o que eu queria, daí eu fiquei meio tipo, sei lá, qualquer coisa. Eu sou muito tranquila em relação a isso, não sou nada exigente. Daí ela falou assim, ah, a gente tava pensando em dano, a gente não sei o que. Eu falei, ótimo. Porque eu não gosto de ficar incomodando assim, sabe? Já estão fazendo um negócio pra mim, pode ser qualquer coisa. Eu já comi, já tomei meu café da manhã, tô quase pronto, só preciso me trocar. Gente, ele pediu aqui, ó, pra aparecer no... A gente tá fazendo vídeo. Oi. Gente, gravamos metade do vídeo. E a gente vai terminar o resto mais tarde, porque eu tenho reunião em meia hora. Oi, gente. Estou no meu horário de almoço. Eu tive minha reunião no departamento. Foi muito boa. A gente comeu donuts. Meu chefe falou lá de mim, que é a última reunião, né, que eu participo, no caso. Ele falou, ah, foi fofinho. Daí eu tive minha reunião durante o horário do almoço, que foi meio desnecessária, pra ser muito sincera. Mas tudo bem. E agora estou indo almoçar com o Carlos e a Letícia. Oi, Diva Brothers! Você é Diva Brother? Eu sou original. Ai, que inveja, feita no Brasil, que ela chegou ontem. Enfim, vou almoçar aqui com eles. Fim de expediente, gente, não consegui gravar muito, mas eu já tava esperando. Depois do almoço, eu literalmente fiquei 2 minutos no meu escritório e aí eu fui terminar de gravar o vídeo lá que eu tinha começado a gravar com a Gabi e com a Renata no começo. Aí a gente foi terminar de gravar, eu achei que ia ser rapidinho, durou mais de 2 horas, eu acho. E aí quando eu voltei pro escritório já era tipo mais de 4:30 e eu saio às 5, né? Então eu só fiquei editando o vídeo esse final de semana passado agora. Teve um evento aqui na Soca que foi tipo um reencontro de ex-alunos de turmas que fizeram 10 anos de que elas se formaram. E aí eu fui lá, gravei, fiz umas entrevistas com o pessoal, então eu tava editando esses vídeos. E agora eu vou pra academia. Faço academia aqui na Soca mesmo, mas eu vou de carro porque sim. Nossa, já ia caindo aqui esse negócio. Gente, acabei. Fiz um treino de perna e 20 minutos de cardio na piscina do Soca. E vou pra casa. Não consegui gravar muito do treino, né? Porque eu tô gravando com a câmera. Oi, gente, bom dia. Estou aqui fazendo meu café da manhã. Hoje é quarta-feira. Hoje vai ser um dia mais tranquilo pra mim, eu acho, porque eu não tenho nenhuma reunião e não tenho que gravar nada. Então hoje literalmente vai ser dia de editar tudo. Tenho muito vídeo pra editar.
Eu quero também, isso não tem nada a ver com trabalho, né? Mas hoje é Prime Day, né? Acho que foi ontem e hoje também. Tem umas coisinhas que eu precisava comprar, que eu já queria comprar, que aparentemente tá com uma promoção legal. Então acho que eu vou aproveitar. Se eu comprar, eu mostro pra vocês o que foi e tal. Tô fazendo meu café da manhã. Essa semana tá sendo melhor do que semana passada, porque eu acho que eu tô mais ocupada, assim. Não sei como vai ser o dia de hoje, que eu não tô... Não é que eu não tô ocupada, eu tenho coisa pra fazer, só que, tipo, é só eu dentro do escritório. Mas, cara, semana passada eu tô muito de saco cheio, porque, tipo assim, eu gosto muito do meu trabalho, eu gosto muito do que eu faço, obviamente, gosto de estar na Soca, né? Enfim, estou lá por não sei quantos anos. Mas eu acho que porque eu sei que, tipo assim, acaba essa semana. Semana passada eu tava muito de saco cheio, porque eu acho que eu tava com a mentalidade de, tipo assim, sabe quando você tá na escola e aí suas férias estão chegando e aí você, tipo, não consegue mais estudar porque você só quer as suas férias? Era isso que eu tava sentindo, de tipo assim, ai, tá bom, já vai acabar, tipo, só me dá minhas férias. No caso, essas minhas férias é mais conhecida como desemprego, né? Tipo assim, eu tô ansiosa pra isso também, assim, por mais que eu queria continuar trabalhando, eu tô ansiosa pra só não ter que acordar às 6 horas da manhã e fazer as coisas que eu quero, assim, sabe? Então semana passada eu tava muito de saco cheio, juro. Mas essa semana tá melhor. Eu tô me sentindo até meio esquisita hoje, de tipo assim, só faltam 3 dias. 3 dias, cara, pra mim isso é maluquice, maluquice. Cheguei aqui, gente, escolhi o look mais básico do mundo. Uma camiseta e um jeans. E é isso. Eu comi, eu esqueci de que eu tava vlogando por um momento, mas eu almocei aqui no escritório mesmo e tava assistindo uns vídeos. Ainda tô no meu horário de almoço, mas vou continuar editando os vídeos que eu tenho pra editar. E é isso. Oi, gente, acabei meu horário de expediente. Essa é a Lara. E eu tô indo pra academia, só que hoje eu preciso ir muito rápido. Não muito rápido, mas eu preciso ser um pouquinho mais rápido, porque eu tenho reunião da Brasa às 7 horas. Que a gente tem a Brasa aqui da Soca e a gente vai ter uma reunião às 7. Depois eu conto pra vocês qual coisa eu gravo lá na academia, que eu acho que eu vou treinar com a Lara e com o Carlos hoje. Nossa, esse vídeo deve estar sendo muito chato, né? Porque eu não mostro nada, porque eu só trabalho e aí não dá pra ficar mostrando meu trabalho. Gym Close. Eita, eu vou ver essa caneta do PC, ó. Olha! Não me prendam. Roubou a caneta do PC e o look dela pra academia tá como? A gente treinou. Treinastes? Treinei a língua, graças a Deus. A gente treinou bastante a língua, mas eu treinei braço antes de você chegar. Eu também treinei braço e costas. O Carlos só foi na academia pra fofocar, porque eu falei que eu tinha fofoca. Porque eu estava fazendo cardio também. Não, mentira. Eu nego. O cardio que a gente fez, eu e ele sentados. Eu e ele na bicicleta e a Lara. No nível 1. E ele está dirigindo meu carro que eu vou levar ele no mercado. Não, se eu tô dirigindo, eu vou levar, né, amiga? Então sai do carro que eu vou deixar você aqui. Ai, tô brincando, nossa, grossa. Gente, a Júlia é cancelada, a Júlia Brod é cancelada. Não, não veja mais vídeo delas. Dela. Delas. Cadê a Letícia, mulher? Pois então, ela tá aqui. Vamos ver a localização dela. Ah, é verdade, por ver isso. A Letícia tá lá no Peace Lake, dentro, nadando. Ah, não, peraí, agora ela tá... Ela. Ah, deve ser, porque a localização dela tá eu ali, ó. É, ela tá ali, ó, tá nos... Não pode, viado de minoria dirigida, Deus me livre. Você pode ser... Dá um oi pra Lara. Olha, não. Gente, que bonito que tá isso aqui. Lara. Não, é o a composição. Não, perdão. A composição. Tô entrando no carro da Diva Brothers. Um beijo. Desculpa, gente, hoje tô muito blogueira. Ela tá. Ih, tá vindo o carro lá, Lara. Para! Insuportável, chato. Tchau. Tchau, amiga. Beijo, até amanhã. Gente, acabou a reunião, a gente já jantou e eu fiz compras na Amazon Prime e teve coisa que já chegou. Então, vou abrir. Ah, foram duas coisas. Nossa, eu gastei uma nota, eu gastei mais de $300. Uma luz pra eu botar aqui nessa câmera. Isso aqui foi a coisa mais cara que eu comprei, que foi um HD. HD não, um SSD externo, porque eu tenho um HD e um SSD. Os dois têm 1 TB cada e os dois estão zerados de armazenamento. Então eu comprei esse aqui de 2 TB. E aí teve mais coisa que eu comprei, mas que só vai chegar semana que vem. Ah, eu nem lembro mais o que eu comprei.
quando chegar eu vou ficar feliz, porque eu não vou nem... Não tô nem na expectativa. Não, tô na expectativa, né? Mas no caso não lembro, porque eu sou uma pessoa esquecida. Enfim, a gente vai assistir Modern Family. Oi, amigos, bom dia. Tô aqui... Nossa, eu tô feia demais, né? Mas, enfim, acho que vocês já estão acostumados com a minha feiura. Hoje é quinta-feira e eu estou, mais uma vez, me arrumando pra ir pro trabalho. Eu esqueci de falar ontem pra vocês. Ontem... Tô comendo aqui, ó. Ontem, eles mandaram um e-mail pra todo mundo da Soca falando que eu ia embora, né? Porque eles sempre fazem isso. Tipo, se uma pessoa, um funcionário novo é contratado, manda um e-mail falando, avisando todo mundo, tipo assim, olha, essa pessoa vai entrar no time da Soca, blá, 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 vai fazer isso. E aí, quando vai embora também, eles mandam um e-mail. Daí, ontem, eles mandaram um e-mail. Foi muito fofinho. Tipo assim, meu chefe que escreveu o e-mail, aí colocou algumas das minhas conquistas trabalhando esse um ano na Soca, falou que eu criei o TikTok da Soca, enfim. Muito fofo. Daí, eu recebi vários e-mails de outras pessoas que, tipo, viram esse e-mail e responderam, tipo assim, me agradecendo e desejando boa sorte na próxima fase da minha vida, enfim. E aí eu acho que isso tá me fazendo cair na real que é verdade, entendeu? Porque eu acho que até então eu só tava tipo assim, eu vou entrar de férias. Mas não vou não. Não, aí ontem eles mandaram esse e-mail, daí o Carlos, no grupo dos brasileiros que a gente tem, ele tirou o print e aí ele colocou tipo assim, não, blá blá blá. E aí eu fiquei tipo, amigos... Tá acontecendo, realmente. E aí a Luísa, me rachei de rir com a Luísa. Isso são todos os brasileiros da Soca, tá? Pra quem não tá entendendo quem são essas pessoas, mas são os brasileiros da Soca. A Luísa, tipo assim, é phishing. Phishing é, tipo assim, a Soca manda direto e-mail phishing pra gente, que é, tipo assim, e-mail fake pra ver se a gente cairia num golpe. É uns e-mail aleatório, absurdo, assim. Às vezes é tipo assim, você ganhou $1,000. Mas é fake, mas é só pra testar a gente. Mas ela falando que aquele e-mail, falando que eu ia embora era phishing, nossa, me pegou de um jeito, ri muito. Depois chorei. Mentira, não chorei. Mas quase. Cara, eu vou embora amanhã. Tipo, meu último dia é amanhã. E meu escrito, minha mesa tá do mesmo jeito. Não tirei nada ainda aqui também. Ai, ai. Tô indo pra academia. Fazer meu treino rapidão. E depois a gente vai jogar pickleball. Tinha um senhor na minha frente que eu comecei a gravar, ele ficou me olhando, aí eu parei de gravar. Mas enfim, eu vim aqui no banheiro me trocar. E eu não mostrei muito hoje, porque eu literalmente fiquei o dia inteiro no escritório editando vídeo. Gente, eu tô cansada, tô exausta. E tipo assim, eu não fiz tudo que eu precisava fazer hoje, mas eu ainda tenho tempo de terminar amanhã. Eu só tô preocupada porque amanhã, por 4 horas da tarde, eu tenho uma reunião no RH pra eu assinar as coisas. Você paga pra última vez e tal. Então eu preciso terminar tudo até as 4 da tarde. E amanhã ainda tem um evento aqui na Soca que eu vou participar pra gravar também. Que é tipo 7 horas da noite. Última chance que eu tenho pra fazer um dinheirinho. Fiz um treino de 15 minutos, eu não sei nem como eu fui capaz. E agora a gente tá esperando nossos amigos ali, ó. Você gravou isso? Não sei se... Talvez. A gente pegou as raquetes. Tá focando. Então eles pegam a rede. Olha lá. Oi, gente. Hoje é meu último dia. E o Nick não foi trabalhar hoje. Eu tô pronta. Tô saindo de casa. E é isso. Tenho muita coisa pra fazer. Eu preciso limpar minha mesa. Tipo, trazer... Tem um monte de coisa lá que eu preciso... Tô escorregando. Que eu preciso trazer pra casa. E tem um monte de coisa que eu preciso devolver pro departamento. Que, tipo, não é meu. Enfim. Vai ser um dia corrido e... Muitas emoções. Né? Né? Sim. Parabéns também a Júlia. Obrigada, amor. Por último dia. Por último dia, pelo último dia. Fofinho. Xixi. Te amo. Demais. Não. Gente, são 2h59, falta uma hora pra minha reunião com o RH. Só que eu falei pra vocês, né, que hoje tem um evento aqui na Soca e eu vou trabalhar das 7 às 8. Então, tipo assim, eu tenho reunião às 4 horas. Basicamente, meu horário de trabalho acaba às 5, só que das 7 às 8 eu vou trabalhar no evento gravando. Eu não apareci aqui porque eu estava literalmente correndo contra o tempo pra tentar terminar tudo que eu tinha pra terminar. Eu tinha muita coisa pra terminar. Eu acho que eu terminei tudo. A única coisa agora que eu tô vendo é, tipo assim, se tem alguma coisa no computador, tipo, do trabalho, né? Que eu uso o computador que a Soca me deu pro trabalho. Se tem alguma coisa que eu preciso ou que, tipo, eu preciso passar
passar pro meu chefe e essas coisas. Muito provavelmente eles vão resetar esse computador logo depois que eu entregar pra eles, né? O meu chefe veio me trazer um... acho que era um cartão. Eu não abri porque eu fiquei com medo de chorar no trabalho. Eu vou abrir em casa, mas ele me trouxe, assim, um envelope com acho que um cartão. Gente, maluquice, maluquice, maluquice. Juro, tá misto de emoções, assim, que eu não tô sabendo lidar. Só tô vivendo. Eu não quero devolver o computador, gente. O computador é tão bom. O computador que eu uso aqui no trabalho é muito bom. Tipo, eu tenho o meu computador que eu ganhei como aluna. Só que, querendo ou não, ele já tem 5 anos, né? Então ele tá bem lentinho. Agora esse que eu uso, ele é maior e ele é muito rápido. Então eu tô muito triste de devolver o computador. Mas tudo bem, faz parte da vida. Eu perguntei pro Nick, né? Eu tava me vestindo hoje de manhã. Eu perguntei pra ele, eu falei, essa saia é apropriada pra ir pro trabalho? Ele falou, eles vão fazer o quê? Te demitir? Então eu vim com ela. É, vou voltar pro escritório, né? Porque eu preciso terminar de ver as coisas do computador. Eu tô indo levar meu carro no Lava Rápido, acho que isso eu não falei pra vocês. Hoje, de noite, vou buscar a Gabi no aeroporto. Não a Gabi que sempre aparece aqui nos meus vídeos, uma outra Gabi que também é aluna da Soca. E ela tá chegando hoje aqui na Califórnia, em Los Angeles. Só que assim, meu carro, ele está vergonhoso de tão sujo que ele tá. No vlog passado, eu falei que eu ia levar meu carro no Lava Rápido. Aí eu esqueci no dia, no outro dia eu tentei levar, já tava fechado. Desde então eu não lavo carro. Mas hoje, como eu vou buscar uma pessoa no aeroporto, eu falei, gente, não. Não, eu preciso. É vergonhoso. Todo mundo decidiu lavar o carro no mesmo momento. Olha isso. Eu ia pra academia hoje, mas eu tô muito cansada. Tipo, tanto fisicamente quanto mentalmente. Acho que muitas emoções no dia de hoje. E eu, tipo, tô muito cansada. Tô me sentindo muito cansada. Ai, calma aí. Vai andar a fila. Ai, não posso nem vlogar direito. Meu Deus. Gente do céu. Ah, agora tá secando. Olha só, menino. Tem aqui, ó, você para aqui num lugar pra pegar o aspirador. Acabei de aspirar o carro e eles dão uns lencinhos umedecidos pra você passar assim. Então, eu ia pra academia depois do trabalho, 5, né? Só que eu tô muito cansada. Como eu vou trabalhar às 7 gravando o evento, eu ia ter que, tipo, me trocar pra ir pra academia e depois me trocar de novo, colocar a roupa do trabalho de novo. E aí eu não tava afim de fazer isso. E aí eu tô cansada. Daí eu decidi não ir. Eu queria ir porque, tipo assim, meu último dia, né? Aproveitar o que a Soca tem a me oferecer. Academia de graça e tals. Deixa eu tirar a câmera daqui porque eu preciso limpar. Eu comprei uma das coisas. Eu nem falei pra... acabei nem falando pra vocês as coisas que eu comprei na Amazon, no Prime Day lá. No Prime Day. É, mas uma das coisas que eu comprei... caramba, para, não quero ouvir você, Justin Bieber, cala a boca. É, uma das coisas que eu comprei no Prime Day foi um acessório pra minha câmera, que eu vou conseguir colocar ela assim no carro ou em vários outros lugares. Então eu tô bem animada, vai chegar semana que vem. Gente, o que tá acontecendo? Ah, o Nick tá me ligando. Deixa eu falar com ele. Bom, gente, esse foi o vídeo. É, já é o outro dia, só que eu terminei de trabalhar no evento que eu mostrei um pouquinho pra vocês. E aí eu cheguei em casa, comi e depois a gente foi buscar a Gabi no aeroporto que eu comentei pra vocês. Que a gente voltou pra casa, tipo, muito tarde. Mas tudo certo. Mas eu vim aqui só pra realmente encerrar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E agora eu estou desempregada. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado. Eu sei que eu não consegui mostrar muita coisa, porque, querendo ou não, tipo, é meu trabalho, então tem muita coisa que eu não posso ficar mostrando. E tem coisa que eu tenho
tô trabalhando, né? Então não dá pra ficar gravando a todo momento. Mas eu queria mostrar pra vocês, porque como eu falei no começo, era a última oportunidade que eu teria de mostrar pra vocês mais um vídeo meio que de rotina, assim, do trabalho e tal. E se vocês gostaram, não esqueçam de dar like no vídeo. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Me acompanhe nas outras redes sociais, se você ainda não me acompanha. Podem me dar sugestão de vídeo agora que eu tô de férias. E eu sei que muita gente tá curioso pra saber o que eu vou fazer agora, né? Que, tipo, meu PT acabou e tal. E eu vou trazer um vídeo sobre isso logo, logo. Explicando tudo, como que vai ser os próximos passos aí da minha vida. Muito obrigada por me acompanharem. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.